A capulana é um tecido característico das mulheres moçambicanas. Está presente em todas as ocasiões, seja de tristeza ou de alegria. Nos falecimentos, por exemplo, é imperioso que as mulheres usem a capulana. Não fazê-lo é conotado como falta de respeito para com o momento e a família. Quando a menina chega na adolescência, principalmente após a primeira menstruação, é orientada a andar sempre com uma na carteira. Esta também é usada pelas mulheres para carregar os filhos nas costas, trouxas, funciona como toalha, cortina, pano de mesa, lenço na cabeça e para a confecção de roupas. Inclusive, é o traje oficial do Lobolo e do Chigiane. Se você gostaria de saber mais acerca do Chigiane, tem um vídeo aqui no canal sobre isso. No entanto, a caplana surgiu no continente asiático e por meio das trocas comerciais entre os árabes e os povos que viviam ao longo do litoral, chegou a Moçambique. E hoje, ela faz parte da identidade cultural do povo moçambicano. Os preços variam, tendo em conta a qualidade da capulana, podendo custar 180, 250, 300 meticais e por aí em diante. É possível encontrar nos mercados e lojas especializadas em todo o país.